vocês verão debaixo dos assentos. Depois é só se acomodar confortavelmente que fecharemos as portas o mais breve possível. Obrigada. Vamos preparar para decolar. Controle na sua frente. Por favor, coloque o posto da sua poltrona na posição vertical.
caso de furto de velhas e cinto de segurança, feche tarde sua vizinha. Táxi, por favor, porta esquerda, parque táxi, por favor.